Esse primeiro vai ser fazer a escala em terças. Eu vou escolher, vou fazer todas com essa digitação de escala aqui, ó. Essa digitação. Então, quem não sabe essa digitação, pega agora. Começa assim, a tônica está aqui na quinta corda, dedo 2, faz 2, 4, 1, 2, 4, 1, 3, 4, aí você muda de posição, faz 1, 3, 4, 1, 3 e volta, tá? 1, 4, 3, 1, muda de posição, 4, 3, 1, 4, 2, 1, 4, 2, aqui fez a escala inteira, pode continuar também descendo no mais grave, que é o 1, ou 4, 2, 4, 1, 2. Em termos de graus, na escala maior é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E volta 5, 4, 3, 2, 1, 7, 5. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 7, 6, 5. 5, 6, 7, 1. Tá? Então vamos lá, vou fazer essa digitação aqui, que é a primeira digitação da escala maior. Vou fazer em terças. Vamos lá? Metrônomo a 100. Fazer colcheia, tá, 3 minutinhos. 1, 2, 3, 4.